É isso aí, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Distribuidora de Peças de ar-condicionado automotivo. Por isso, você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, deseja adquirir peças de ar-condicionado, filtro secador, evaporador, válvula bloco, válvula torre, embreagem, campo magnético, linha completa de compressores, você encontra na SP. Compressores novos, seminovos, retificados, com a garantia de uma empresa que é referência em São Paulo. Por isso, você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, norte e nordeste, quer fazer um grande trabalho, liga para a SP e compre no melhor preço. Se você tem um compressor, quer mandar para a SP fazer uma retífica, você pode estar mandando para cá, enviando para a SP, aqui em São Paulo, fazendo uma retífica do compressor, onde você vai gastar muito menos, vai receber com a segurança, vai receber com segurança aí na sua cidade. Ligue agora, faça o seu contato, conheça a SP, ligue agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, envie o WhatsApp agora 011 97098 1106. Acesse o site logo abaixo do vídeo ou mesmo o Skype, entre em contato com a SP, faça o seu melhor negócio. Vem pra cá.